Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Sejam muito bem-vindos ao BDM 4x4, seu canal preferido de automóveis do YouTube. Afinal, nós estamos o foco em caminhonetes 4x4 e ainda somos o canal mais familiar de automóveis do YouTube. Confere nossos vídeos aí, como é que o pessoal participa bastante. E para nós quebrar essa semana, né? Tava BDM movida a gasolina. Olha o que nós temos aqui, um troller, pessoal, T4. Esse é legítimo off-road, legítimo traçado. Veículo muito usado em trilhas no Brasil inteiro. Aqui em Sinop, então, é pra gente em febre. E aqui o pessoal curte muito, pessoal, final de semana, sábado, domingo, fazer trilha. E tem aqui uns campeonatos, umas trilhas famosas que existem aí. E esse carro aqui é onipresente. É esse carro, o Jeep Willys, mas geralmente com outra mecânica. E também tem bastante bandeirantes e a Hiluquinha, as garbosas da vida. Não, garbosa só existe uma. Oh, garbosa. Então, garbosa. Mas vamos lá, pessoal. O que está fazendo esse carro aí hoje, Beto? Vamos lá, turma. Está fazendo a troca da coifa da homocinética, pessoal. Ou do semi-eixo dianteiro. Tem um sistema parecido com o da Bandeirantes, o troller. Está aqui a homocinética. Aqui está a peça, pessoal, velha, que foi trocada. Ó, toda rasgada, deteriorada, rompida. E o semi-eixo, certo? Para fazer a troca, pessoal, dá uma olhada. É preciso remover o disco. Primeiro, remover a roda livre. Vamos começar do começo. Remover a roda livre. Depois você remove o cubo. Depois do cubo, você tira o cubo. Tira a pinça de freio. A pinça de freio tá aqui, pessoal. Ó. Aqui em cima, presa. Olha o capricho do milionário, pessoal. Prendeu a pinça com um ganchinho. Para não ficar forçando o flexível. Tá vendo, turma? Pequeno detalhe que faz muita diferença. Às vezes você leva, o cara troca de qualquer jeito, deixa pendurado, estraga a conexão, estraga o flexível, começa a vazar a pinça, enfim. Após isso, você tira esse espelho, que não é um espelho, é o suporte do cubo do carro. Você tira ele, que tá preso aqui nessa volta desses parafusos aqui. Você tira ele aqui, é um cônico, tá vendo? Você tira fora. Aí você tem acesso ao semi-eixo. O semi-eixo está atrás desse. O semi-eixo está atrás daquele cônico ali. Você remove toda a suspensão de dianteira do carro, ó. Toda a parte de tração. Após essa remoção, você tem acesso ao eixo. Tira o eixo fora, lava e troca a coifa. Pessoal, uma dica de ouro, tá? Coifa do troller, obviamente. A gente não conseguiu achar. Aí o que eu fiz aqui? Eu botei uma coifa da estrada aqui, pessoal, da Fiat, não, do Gol, coifa Volkswagen, acho que é do Santana, a coifa de Santana. Passou um diâmetro aqui, deu certo aqui, colocou, que afinal de contas não podia ficar, época de chuva, chovendo bastante, entrando barro, e aí a gente colocou aqui do carro aqui. O cliente tá sabendo, pessoal, da troca, entendeu? Ele que pediu para fazer assim, e aí ficou tudo certo. Então, pessoal, tá feito agora aqui, hoje a gente vai começar a montar. Pode vir, Eugênio, vou começar a montar. Aí, turma, essa aí é a primeira peça a ser colocada na montagem do semi-eixo aqui do troller, turma. Já coifa nova, vocês viram? Graxa azul, sempre milionário, seu capricho, graxa azul, turma. Colocou, ó,
passou a peça no esmeril, turma. Vocês estão vendo esse pequeno detalhe que faz toda a diferença? Olha a diferença da cor aqui do metal, da peça e da manga de eixo. Tá assim, pessoal? Porque ele passou no esmeril isso aqui, ó. Passou no esmeril tudinho pra montar. Não, menino caprichoso? Fala a verdade, turma. Olha que beleza de mão de obra. Pequeno detalhe que faz toda a diferença. Agora aqui, pessoal, começa a montagem. Cubo, roda livre, pinça de freio nesse lado aqui. E a roda livre prende nessas dentições aqui, ó, nessas engrenagens, nessas fresas. Para aqui, que aqui, aquela extensão mais longa passou pelo tubo da carcaça dianteira e foi lá no diferencial dianteiro. Aí de lá manda o comando que faz o 4x4, beleza? Então vamos seguir agora, pessoal, montando aqui o cubo dianteiro para a troca da coifa. Daqui a pouco tá pronta. Bora lá. Então, turma, é isso aí, galera. O troller está montado aqui, a parte do cubo dianteiro, pessoal, que foi desmontado para fazer a troca da coifa, galera. Deixa eu mostrar para vocês onde está a coifa aqui, ó. Olha ela atrás aí, ó. Bem aí debaixo do munhão aqui desse da manga de eixo aqui, ó. Aqui tá o pivô superior. Aqui embaixo o pivô inferior. E a coifa aqui, o eixo vai até lá, como eu já expliquei. Pinça montadinho. Certinho, bonitinho, turma. Silicone na roda livre aqui, ó, na tampinha. Belezinha. Essa aqui é manual. Já expliquei pra vocês nos vídeos desmontando roda livre da Hilux, né? De uma Hilux. Já mostrei pra vocês como é que funciona. Então é isso aí, turma. Tá pronto, pessoal. A troca do coifa da homocinética ou do semi-eixo dianteiro do troller, turma. Então, pessoal, é isso aí. Mais um serviço pronto. Estamos encerrando mais um vídeo. Então, não se esqueça. Se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilhe nas suas redes sociais. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu! Valeu não, né? Aquele abraço! É do Nortão ou do Israel, né, Pedro? Ah, Israel. Vídeo! Vídeo! Pode subir!